Bom, pessoal, meu nome é Sidney Lopes, sou consultor de vendas. Estou no supermercado Super Vivo, no bairro Cachoeirinha, com a super promoção. Ovo Maltine, creme crocante, a R$10,90. Agora, você comprando no aplicativo do supermercado, ele sai a R$9,99. Fica essa dica aí, vale a pena conferir. Bom, pessoal, para obter mais informações, se inscreva no canal e deixe seu like. Muito obrigado, até a próxima!